E aí, ousados, hoje eu vou fazer um vídeo diferente. Vou mostrar para vocês quanto rende investir na Coca-Cola, uma empresa que eu já até fiz outros vídeos, uma empresa que eu sou muito fã, gosto muito. E vou trazer aqui um vídeo mostrando para vocês quanto ela pagou de dividendo nos últimos anos e se vale ou não vale a pena. Fique até o final do vídeo que eu também vou dar uma outra comparação de um ETF que pode ser mais vantajoso do que investir em uma única empresa. Primeiro, quem ainda não investe no exterior, eu repito muito, tanto no Instagram quanto aqui no YouTube, abra sua conta, experimente, comece, é gratuito. Clique no link na descrição, você abre a sua conta na Avenue. É através da Avenue que você vai fazer os investimentos internacionais. Na sua corretora do Brasil, você não consegue fazer esse tipo de investimentos, ou até consegue, mas através de BDR e tudo, essa um outro papo para a gente ter aqui, que não vale a pena. Mas abre a conta, é gratuito, você tem até um cartão de débito que você pode usar, então é muito interessante. A Avenue é a melhor corretora disparada para quem quer investir no exterior. A Coca-Cola em si é uma ótima empresa, paga dividendos crescentes há mais de 25 anos. Agora vamos saber aqui no último ano, será que foi um bom negócio investir na Coca-Cola? É isso que eu quero trazer para vocês, os números desse último ano. Então você olha aí, a Coca-Cola teve uma cotação, né, de 52 dólares até 66 dólares. Então, ela teve uma certa valorização nos últimos 12 meses, 10%, por mais que tenha caído muito, ó, só nesse mês já caiu mais de 5%. Ela pagou um dividendo de 2,89% em dólar. Então, isso é um bom dividendo, contando também que você ganha na valorização da ação, você ganha no dividendo e você ganha no dólar. Então, quando a gente investe no exterior, a gente ganha de três maneiras. E hoje ela está por volta de 59 dólares. Coca-Cola, uma ótima empresa que paga dividendos crescentes há mais de 25 anos. Na minha opinião, faz muito sentido. Porém, quem está começando a investir no exterior, e vamos supor que você busque por dividendos, investir em uma só empresa não é um bom negócio, na minha opinião. Porque lá, aqui no Brasil, a gente tem 300 empresas para investir. Lá no exterior, você tem mais de 3 mil, mais de 6 mil empresas, se eu não me engano. Então, vale muito a pena você começar com ETFs. Como eu falei no começo do vídeo, eu vou mostrar para vocês um ETF agora que paga dividendos todos os meses, ou quase todos os meses, que é o ETF VNQ. Ele seleciona os melhores REITs, seriam os fundos imobiliários, e ele junta tudo numa cesta e esses REITs pagam dividendos. Então, se você busca dividendos, Coca-Cola é interessante, mas essa opção eu vou mostrar para vocês, pode ser até mais interessante. Mostrando aí na tela para vocês, ó, o ETF VNQ, ele só esse ano ele teve uma queda de 13,84%, então ele foi de 116 para 87 dólares. Então, uma boa queda, só esse mês, mais de 10% de queda. Então, tá despencando, vamos dizer assim. E mostrando as empresas que ele possui, né? Então, ele tem a American Tower, Pugelis, Corecaster, Equinix. Então, tem diversas empresas aqui, tudo com 5%, 4%. Ele tem mais de 159 holdings, então mais de 159 empresas, porque lá os fundos imobiliários são tratados como empresa, tá, pessoal? E aqui o dividendo, como eu falei, a Coca-Cola, enquanto paga 2 e pouquinho, ele tá pagando 3,38% de dividendo. Então, para quem busca dividendo, eu acho que essa pode ser uma melhor alternativa. É sempre bom falar, lembrando que não se trata de uma recomendação. Eu quero trazer aqui a minha opinião para vocês. Trouxe dois cenários diferentes, um ETF de REITs e a Coca-Cola, que é uma empresa que muita gente gosta, uma empresa boa pagadora de dividendos crescentes aí nos últimos anos. Mas nada impede você ter os dois, né? Então, o que eu estou tentando trazer para vocês, ainda mais com essa queda forte do VNQ, mais de 10% esse mês, eu mesmo todo mês procuro comprar um pouquinho. Ah, você tem R$ 50, compra R$ 50, tem R$ 100, compra R$ 100. Diferente do Brasil, lá você pode investir com R$ 25. Então, tem um vídeo na descrição também, eu vou deixar aqui depois para vocês, comprando na prática. Depois desse vídeo, eu vou até fazer uma simulação comprando na prática, né? Como comprar R$ 25 do ETF VNQ e da Coca-Cola. Aí você vai ver um vídeo bem prático e bem fácil para você fazer o seu primeiro investimento. Então é isso, espero que tenham gostado. Deixe nos comentários sugestões de vídeos ou opiniões também, que é sempre bem-vindo. Estamos aqui num cenário diferente, um som ambiente diferente aí para vocês. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, mande esse vídeo para o maior número de pessoas, que isso ajuda a gente a crescer cada vez mais. Muito obrigado, é só o começo e até uma próxima. Aqui, ousados, esse é o aplicativo da Avenue. Eu falei para vocês, né, que é muito fácil investir. Então, aqui, ó, primeiro você vai fazer uma transferência, né, depois você vai em câmbio. Aqui você vai transferir do real pro dólar. Então, quando você tiver o dinheiro, você coloca aqui, se é para investimentos ou se é para sua conta bancária. Então, você vai clicar em investimentos. Aí você faz, se você quer investir em ações, fundo imobiliário, isso é o de menos. Aí essa conversão é automática, você tem a opção de um dia mais automática. Aí aqui é o bank, tudo isso aqui, mas você vai na área de investimentos. Você clica na área de investimentos, então eu falei para vocês das ações, por exemplo, da Coca-Cola. É só você digitar aqui o código. Então você digita aqui, ó, QO, essas ações da Coca-Cola. Então quando você clica em comprar, diferente do Brasil, que você tem que comprar uma quantidade, aqui é 59 dólares. Aqui você pode clicar aqui, ó, por valor. Então com 5 dólares, você já pode fazer o seu investimento, você vai ter 0,08 da Coca-Cola.
Outro interessante que foi o que eu mostrei para vocês, os ETFs. Então você vai clicar ETF, VNQ, por exemplo. Esse ETF você vai receber dividendo todos os meses na sua conta. Então ele custa 88 dólares, quando você clica comprar aqui é a mesma coisa. Você pode comprar ele com 5 dólares. Então com 5 dólares você vai receber dividendo, Silvino? Vai receber dividendo. Então vale muito a pena, baixa o aplicativo da Evni, eu tenho certeza absoluta que vocês vão gostar.